Olá, amados! Bem-vindos ao canal Genuíno Amor. É com grande prazer, satisfação, com imensa gratidão e carinho que recebo a cada um aqui no nosso canal. O canal sempre com leituras de cunho na área afetiva, para a área afetiva amorosa. São leituras atemporais, não importa o dia, o ano, a hora, o mês que vocês chegaram aqui. Tudo acontece no tempo divino. E se vocês chegaram até aqui, hoje, agora, como eu falei, não importa nem o ano que vocês estão chegando aqui. O momento que chegar é porque é para ser. Tudo acontece no tempo divino. Meus amados, as leituras também, não importa qual é a orientação de gênero de cada um, tá? Todos são bem-vindos. Vamos lá? Vamos lá ver qual é a energia que vai reger essa leitura. Então vamos lá. Espiritualidade, qual é a energia regente da leitura? Energia regente da leitura. Qual é a energia? A leitura regente espiritualidade. Complementando o arcano maior que está na mesa, trazendo qual é a energia que vai reger a nossa leitura de hoje. Conselho na força dos guardiães. Qual é o conselho para a nossa leitura? Então vamos lá, meus amados. Então vamos lá. Meus amados, eu vejo aqui, através da carta da transformação, muitos que estão aqui assistindo nesse momento o vídeo, estão passando por uma transmutação, por uma transformação no relacionamento. A causa, cada um vai ter que adaptar para a sua realidade. Por quê? Porque aqui se trata de uma leitura aonde é uma leitura geral, onde são várias energias, cada ser é um ser ímpar, cada um sabe da sua necessidade, cada um sabe da sua realidade e cada um sabe qual é o motivo que está levando a vocês passarem por essa transformação. A carta da morte fala sempre da finalização de algo que foi doloroso. E olha, aqui o arquétipo está caminhando numa floresta linda, linda. Acompanha ele uma ave fênix. O que é a ave fênix? É a pessoa renascendo das cinzas. Então, possivelmente, alguém aqui está passando por ou passou por um processo doloroso. Por um processo de término, algo foi cortado, algo terminou, algo que levou vocês a sofrer
Qual o motivo? Não sei. Adapta cada qual para a sua realidade. Mas fato é que essa transformação é uma transformação boa para algo melhor. Ou seja, quem está dentro de um sofrimento ou que passou por um sofrimento está passando por um processo de transmutação aonde haverá uma grande mudança que vai tirar vocês desse sofrimento para uma situação melhor, mais favorável, tá? Eu vejo aqui que muitos passaram por um relacionamento que estava parado, estava estagnado. Aquela coisa do cotidiano, aquela apatia. Por quê? Pela carta da montanha, que veio complementando a carta da transformação. Então, haverá um movimento aí, né? Tá tudo parado, né? Muitos aqui terminou. Por quê? Ideais opostos, não havia simbiose, não havia atração, uma dificuldade tremenda de alinhamento, de equilíbrio. Então, precisa sim passar por uma transformação. Aqui há necessidade, né? Aqueles que estão no marasmo, aquela vida monótona, aquela vida apática, aquela vida sem graça, sem sal. Vem aí uma grande mudança, uma mudança radical. Vem aí um tempero, algo divino que vai transmutar, vai transformar esse relacionamento que está falido, acabado, em algo, né? Algo com vivacidade, algo que uma transformação radical, né? Mudando radicalmente de polaridade, negativa para positiva. A mensagem dos guardiões aqui é em casa. Então aqui, o que leva a crer que aquele relacionamento frio vai sofrer uma mudança tão radical, aquela chama que estava ali quase se apagando, vai se reacender. Olha a ave fênix aqui. Vai se reacender. E aqueles que estavam anos esperando, tão sonhado pedido de noivado, de casamento, essa possibilidade aqui, tá? Porque os guardiães trazem a mensagem da casa. A casa remete o quê? A família. Assuntos familiares. Então, alegrem-se. O tempo de espera terminou. Vamos colocar fogo nesse relacionamento aí. Vamos transformar tudo isso aí. Aceite, receba e agradeça essa transformação que está a caminho. Talvez o casamento, a construção de família não seja para todos, mas é para uma grande maioria. É para uma grande maioria. Então, bora agradecer desde já. Tá bom? Passando aqui para cobrar o like. Cadê a curtida de vocês? Cadê o comentário? Não tô vendo. Cadê? Bom, meus amados, vamos de tarô. Bom, antes que eu vire as cartas, é importante dizer, é importante ressaltar que talvez não vá ressoar para todos a mensagem daqui.
Então, o que vocês fazem? Solta para o universo e espera a próxima oportunidade ou consulta em outros canais, ok? Porque aqui tá muito forte que quem chegou até aqui, sim, vai chegar ao casamento. É a mensagem dos guardiões. Eles trouxeram a casa remete família, remete assuntos familiares. Eu não quero casar, eu quero ter um compromisso, eu quero ter alguém, eu quero ter a minha metade da laranja, viver, experienciar situações românticas, porém eu não quero nada oficial. Tá bom, tem esse direito. Então, espera uma próxima oportunidade. Como falei, busque em outros canais, porque hoje a leitura traz esse cunho de família, de casamento, sabe? De uma transformação grande, radical acontecendo na vida daqueles que estavam ou numa relação falida, apática, aquele cotidiano arrastando com a barriga, ou muitos já estão solteiros há muito tempo e vem aí a oportunidade de um novo relacionamento. E outros, aquela chama que estava quase apagando, se reacendendo. Ok? Então é cada um adaptando para sua realidade e tá tudo bem. Tá bom, meus amados? Então vamos lá. Vamos lá. O imperador. A morte na mesa novamente. Sempre falando, gente, que a morte nem sempre é morte física, tá? Aqui menos, porque as cartas que estão acompanhando aí a morte são cartas bem positivas e não remete de nenhuma maneira à morte física, tá bom? Olha aqui, realmente, olha aqui, ó, a casa novamente, né? O lar. Então, gente, é assim, ó. O que eu tô vendo aqui é o seguinte. Muitas situações aqui. Uma das situações é o seguinte. Gente que tava num relacionamento com um imperador. E já não aguentava mais essa situação. Aguentar, em português é aguentar. Tem um branco. Mas então, estavam vivendo uma situação aqui com uma pessoa bastante geniosa, bastante mandona, porque tem imperador, gente, que chega a ser um déspota, sabe? A pessoa não tem direito nem de abrir a boca. Se ele puder, ele até manda no pensamento da pessoa. Então, aqui eu vejo vocês cansados, sabe? Empurrando o relacionamento com a barriga, já pensando em desistir, já pensando em jogar a toalha. Mas muitos, não, eu vou lutar. Eu vou lutar pelo relacionamento. E consegue, tá? E consegue. Consegue colocar esse imperador. Ah, impossível colocar um imperador no seu lugar. Não é impossível não, gente. Tudo é possível aquele que crê. Tudo é possível aquele que está determinado. Tudo é possível. Querer é poder. Ah, nem sempre. Sim. Mas quando a pessoa está determinada, quando a pessoa se esmera, quando a pessoa se esforça, a pessoa consegue sim. Uma imperatriz consegue colocar o imperador no seu devido lugar. De tete a tete. Pode ter alguém aqui que tem como arcano a imperatriz. Eu. Meu arcano é a imperatriz. Então, essas pessoas que estavam dentro dessa dinâmica, né? De não poder nem falar, viver sobre o comando do senhor imperador, muitas pessoas se libertando.
Não, peraí, meu filho, vem aqui. Ou terminamos, ou vamos ter que ressignificar esse relacionamento aí. E vamos embora trabalhar duro para isso. Como eu falei, quando a pessoa está determinada, quando a pessoa busca, quando a pessoa trabalha, corre atrás, consegue. Com certeza, consegue sim. Consegue sim. Aqueles que estão afastados, gente, o afastamento, às vezes a pessoa mora dentro da mesma casa, mas mal se cumprimentam. Então, por favor, repetindo, mas eu vou repetir várias vezes isso, tá? Cada um traz para sua realidade. E eu vejo aqui pessoas até saudosas, suspirando. Ai, quando a gente se conheceu não era assim, gente. Ai, era tão legal, era uma delícia. Íamos ao cinema, pizzaria, comer pipoca, tomar sorvete. Hoje em dia nada disso acontece. Pessoas aqui com saudade dos velhos tempos, nostálgicos, porque tá vivendo um cotidiano, um marasmo, aquela estagnação cotidiana. Daí vem quem? A transformação novamente aqui. Para tirar vocês da nostalgia para a comemoração. Colocando lenha na fogueira. Para que essa chama que estava quase ali apagando renasça, viva, cresça, vire uma labareda. Aonde vocês saem da nostalgia, da saudade, para a alegria, a felicidade, o gozo, a satisfação, vivendo, experienciando momentos lindos, que merece comemoração. Só ressaltando aqui que eu esqueci de falar sobre a carta do corte ao 2 de paus, né? Muitos aqui reflexivos, pensando, meditando o que é que eu faço. Eu sigo, eu tento salvar essa relação falida, ou termino e recomeço uma nova estrutura afetiva. Muitos aqui nesse estado de reflexão, tá? A carta do corte traz isso. Bom, mas eu falei da fogueira, né? Saindo do estado nostálgico de saudade, acontecendo a transmutação, acontecendo a transformação e vocês passando, botando fogo na fogueira, ressignificando a estrutura aí, a dinâmica do relacionamento. E aí o que acontece? Muitos conseguem, muitos alcançam o objetivo. Colocam a mão na massa, partem para a ação e realmente conseguem salvar o seu lar. Aqueles que não estão casados conseguem casar, conseguem o tão esperado lar. O que a espiritualidade está aqui orientando e trazendo como conselho é para não voltar, não deixar cair no cotidiano de novo. Gente, isso é uma batalha diária. É diária. É todos os dias a gente tem que ressignificar para não cair no marasmo. Para que o amor não se esfrie e vire apatia. Porque quando acontece isso, a consequência é o quê? Vocês se isolarem. Se isolarem mesmo. Hoje em dia é muito fácil cair nesse marasmo, cair nessa rotina, por causa na internet o tempo inteiro. Não estou dizendo com isso que
A gente não tem que se atualizar, a gente tem que estar atualizado dos acontecimentos. Mas a gente também tem que priorizar outras coisas. Por exemplo, dar atenção ao companheiro ou à companheira, né? Porque aí acontece o quê? Consegue o tal sonhado lar. Só que acontece que quando consegue, se acomoda, estagna, sabe? Se isola. É isso que a espiritualidade está orientando e está pedindo atenção, tá? Nesse tocante. Não permita que a situação de vocês caia no cotidiano, na rotina, no marasmo. Não permita. Casamento, namoro, seja lá o que for, hoje em dia requer sim um ressignificar todos os dias, mudar, transformar, mãos à massa, mãos à obra. Não deixa a chama se apagar, coloca fogo nisso aí. Coloca fogo nessa fogueira. Tá bom? Para preservar, manter o lar de vocês, um lar onde haja alegria, comemoração, festividade todos os dias, se possível. Ah, é impossível? Não. Vamos fazer por onde acontecer. Não entrar nessa onda negativa. Não é impossível, não. Quando a gente quer, quando a gente está determinado, quando a gente trabalha, a gente consegue. Tá bom, meus amados? Bora de baralho cigano. Essa foi a mensagem do tarô. Bora de baralho cigano. Amadíssimos do meu coração, aonde está a curtida de vocês? Aonde? Então vamos lá, gente. A primeira carta ela virou e eu já deixei ela ali, né? Bom, meus amados, o baralho cigano já trouxe uma mensagem já não tão assim gostosa. Eu achei a leitura do tarô bem gostosa, bem legal. Bem, assim, eu gostei da dinâmica da leitura, da mensagem que o tarô trouxe. Bom, a do baralho cigano é o seguinte, aqui traz a carta da âncora, falando que muitos aqui já estão em em um relacionamento estruturado, aquele relacionamento sério, aquele relacionamento de anos, A energia aqui é de relacionamentos que já levam anos mesmo, gente que já tá prestes, quem não fez bodas de prata, tá prestes a fazer. Então, gente, como eu falei, né, uma construção diária mesmo, né? Porque o que eu vejo aqui, que a pessoa que se relaciona com vocês, aqueles que não, a pessoa chegou na vida de vocês, né? Chegou chegando. Aquela pessoa que veio para ficar. Porém, a rotina, o cotidiano, acabou o quê? Nublando esse sol que estava lindo, que estava brilhando. As nuvens taparam o sol. O que eu quero dizer com isso? A pessoa
que vocês estão se relacionando, seja de anos ou não, pode ter gente aqui que tá numa relação de meses. Porém, já dentro de uma estrutura já consolidada. Mas em meses, pode, gente, 12 meses. Pode acontecer. A grande maioria aqui é uma galera, assim, que já vem de muito tempo. Mas pode ser que sim, que esteja gente de 2, 3 anos, de 1 ano, de 6 meses, né? Então, o ser de luz veio que veio, chegou chegando, como diz a gíria, e vocês estavam lindos e belos, vivendo uma estrutura, uma dinâmica afetiva legal pra caramba. Mas o cotidiano, né, embaçou tudo, nublou. De repente, o sol sumiu. Cadê o sol? As nuvens taparam o sol. Mas eu vejo aqui o que aconteceu. Muitos conseguindo cortar. Cortar não, gente. Desculpa aqui. Voltando ao raciocínio, eu me dispersei o raciocínio. Mas voltando aqui, a pessoa chegou chegando, vocês estavam lindos e belos, vivendo um relacionamento, uma estrutura afetiva, show de bola, mas o cotidiano, a rotina acabou tapando esse sol. O que acontece? Cortou aquilo que era prazeroso, aquele namoro, aquele chamego, aquele nenê de todo o relacionamento. A coisa se esfriou. O namoro, esse momento de paquera, esse momento, sabe? Aquela coisa fugaz, aquela coisa prazerosa, acabou caindo na rotina. A rotina esfria. É um balde de água gelada em qualquer relacionamento. Isso, para muitos aqui, causou até sofrimento. Ou causa sofrimento. Tá levando vocês até as lágrimas. Porém, a carta da cruz fala de superação. Muitos aqui superam. Consegue levantar, consegue sacudir a poeira e dar a volta por cima. Mas manter um relacionamento, voltando a falar, ai que mesmice, mas gente, tem que falar, tem que ser repetitiva, não tem como. Cai mesmo no marasmo. É uma reconstrução, é uma ressignificação, cara, diária, para manter a chama acesa e nivelada. É um esforço diário, porque cai na rotina. E aí vem o desgaste emocional. É onde aí vem o estresse. Já não existe mais as palavrinhas gostosas daquele momento de paquera, né? Aquelas palavrinhas no pé do ouvido, aquela coisa mais quente, né? Acontece que se vocês deixarem, se vocês permitirem, se vocês não tiverem a força da ressignificação, de mudar, de transformar aquilo ali, de transmutar todos os dias, o que acontece, o cotidiano traz, junto com o marasmo, parece que é um combo, né? Um pacote, vem junto com o marasmo, com a apatia, com o desgaste emocional. Aí as palavras doces, gostosas ao pé do ouvido, já passa a ser aquelas palavras ásperas. A pessoa fica irritadiça. Então vamos manter. Acordei meio irritada, mas vamos buscar força, gente. Vamos se
pelo menos isso, se esmerar para que a coisa flua. Não permitir que o desgaste, não permitir que a irritabilidade, né, que a grosseria, não dê espaço para isso. Não dê. Eu sei que às vezes a gente tem milhões de coisas para fazer, mas é o que eu acabei de falar, temos que nos esforçar. É esforço diário. Para isso a gente tem que estar disposto, né? Aquele que não está disposto vive sozinho, gente. Mas viver numa estrutura onde não tem equilíbrio emocional, aonde não tem a paciência de sequer falar de uma maneira educada, aí fica difícil, né? Aí fica difícil, né? São fases. Relacionamentos são fases. Então não permita que o desgaste emocional venha, ó, descender, fazer um descenso do relacionamento de vocês, né? A derrota, ai, gente, é de espinhadeiro abaixo. Não permita, não deixa que isso venha acontecer. A vida, não só na estrutura emocional, na estrutura afetiva, é uma montanha russa, altos e baixos. Vamos fazer a nossa parte quando a gente estiver desgastado, quando a gente estiver irritadíssimo, quando a gente estiver nervoso, quando a gente estiver meio que deprê. Vamos nos esforçar para sair dessa fase. Vamos fazer a nossa parte. Lutar, se esmerar. Ter determinação para poder fazer essa transformação diária. Senão, fica difícil. Senão, fica difícil. A vida é feita de escolhas. Nós temos o poder de decisão. De decidir qual caminho seguir. O caminho da irritabilidade ou o caminho da doçura, da mansietude. Mas eu tenho 1 milhão de coisas para fazer, eu tô estressada, Vamos tentar, pelo menos, para manter a integridade da estrutura afetiva, a manter um equilíbrio emocional. Pelo menos falar com educação e amabilidade com o nosso companheiro. Mesmo estressada, mesmo tendo 1000 coisas para fazer, mesmo, né? Quem quer, consegue. Quem quer, consegue. Temos o poder da escolha. Ou a gente acaba de rolar esse espinhadeiro abaixo, ou a gente salva a nossa estrutura, né? Tem gente que é mais prático, né? Fala, não, termina, daqui a pouco a gente arruma outra, não sei o quê. Vai arrumar outra o quê? Vai mudar o CPF, nada mais. Somos seres imperfeitos ainda, todos nós temos nossos defeitos. Todos nós temos as nossas limitações. Acontece que ninguém quer respeitar o limite do outro. Ninguém quer perder tempo em ser amável, educado. É mais fácil dar um fora, uma patada na pessoa. Só que esse fora, essa patada, desgasta. E aí fica difícil. Se cada um respeitar os limites do outro e procurar pelo menos minimamente ser educado, já é alguma coisa.
lutar contra a má inclinação de dar fora, de dar patada, de deixar a frequência vibratória cair, o desgaste emocional tomar conta da situação. Não permita que isso aconteça. Não deixa que isso aconteça. Ok, meus amados? Essa foi a mensagem do baralho cigano. Querer é poder, sim. Quando a gente quer, quando a gente está determinado, a gente consegue, sim. Temos que, pelo menos, tentar. O que não dá é... Ah, já tá assim, deixa. Não, deixa nada. Vamos mudar, sim. Vamos ressignificar, sim. Vamos tentar, sim. Tudo é possível. Para quem quer, para quem está determinado, ok? 3 lâminas espiritualidades do oráculo Anjos do Romance, com mensagens. Vamos ver qual é a mensagem que vai sair para os nossos amados hoje. Eita. Não, caiu muitas. Duas cartas falando de almas gêmeas. Então vamos lá, meus amados. Atrai a sua alma gêmea. Orações, afirmações e visualizações vão te ajudar a encontrar a sua alma gêmea. Para mim, esse tema de alma gêmea é um pouco complexo porque eu venho de origem espírita. No espiritismo não existe alma gêmea. Nós acreditamos em almas afins, sim. Almas que se atraem por afinidades. E muitos já vêm experienciando relacionamento já 2, 3, não sei quantas encarnações. O que acontece? Nós temos uma tendência de romantizar as coisas, né? As almas afins, as almas que estão ligadas pelo destino, vamos colocar assim, para que todos entendam. Isso não é dizer, ai, é minha alma gêmea, ai, é amor kármico, ai, é amor não sei o que. Gente, vamos parar de romantizar e acreditar que vai ser I love you, chuchu, do início ao fim. Não é. Não é bem assim. Viemos para aparar as arestas, para burilar as nossas imperfeições e resgatar erros que cometemos lá no passado, em outra encarnação que viemos já como, né, parceiros. E aí o que acontece? Os desafios aparecem, né? Não vamos falar problemas, vamos falar desafios. Muitos desafios pra gente enfrentar. Estão ligados? Sim. Existe uma afinidade aí que imanta vocês, né? E em muitos casos, vocês já vêm como parceiros afetivos já em 2, 3, 4, vai saber quantas encarnações já.
O que acontece é que somos seres humanos e somos reincidentes no erro, né? A gente adora errar várias vezes. Ai, gente. Somos humanos. Somos tardios em melhorar, crescer, evoluir. Custa um pouco. Custa algumas encarnações. Então vamos parar com esse negócio de ficar romantizando a alma gêmea. Mas aqui tá dizendo, vamos orar. Vamos fazer as afirmações, visualizações para ajudar a mudar a mudança, a transformação da dinâmica do relacionamento diariamente, tá? Não querendo ser repetitiva, mas já sendo diariamente, né? A vida, ela dá sinais. É que nós somos dispersos, nem sempre a gente está atento. Mas os sinais são dados. É que a gente passa despercebido aos nossos olhos. A gente é avisado. Tem coisas que dá para ser evitada. Então, quando vocês se derem conta que a coisa está degringolando, tá caindo no marasmo, tá esfriando, já faz alguma coisa para ressignificar, para mudar, para transmutar. Pela integridade do relacionamento de vocês. Se vocês prezam, se vocês amam o ser amado, aqui estamos falando de alma gêmea, a alma gêmea não quer se separar, quer ficar ali, vinculado. Então, se vocês não querem se desvincular dessa pessoa, vocês querem ficar ali naquela estrutura, lutem para isso, para manter a integridade. E estar atentos aos sinais, e não dispersos, né? Bom, novamente, alma gêmea, almas afins. Então aqui, ó, coisa do destino, a coisa que é para ser, é para vocês estarem juntos. Vocês querem estarem juntos. Vocês se comprazem por estarem juntos. Então, vambora lutar para permanecer aí. Porque, vou repetir, a alma gêmea não quer se separar, a alma gêmea quer estar ali. É prazeroso, é muito bom, é lindo estar ali com a sua alma afim. Mas é todo dia. É todo dia se apaixonar pela mesma pessoa. Já ouvi isso em algum lugar. Até quem assistiu a novela turca da Sanem e do Can, eu acho que na última temporada, é sério a novela, não sei. Já para terminar, assim, a novela, o Can, ele sofre um acidente, ele perde a memória, mas ele se apaixona por ela de novo. Ele se apaixona pela mesma pessoa na mesma novela. Ele perde a memória, mas se apaixona por ela novamente, pela mesma pessoa. Ou seja, um exemplo, né, de almas afins. Então, vamos conquistar, é reconquista diária. Vamos colocar em prática essa reconquista, para que a chama que estava ali se apagando renasça, reacenda, e de uma chaminha que estava ali morta se transforme em uma labareda, tá bom? Mensagem cigana. Você tem liderança, poder, capacidade, inteligência. Use sua sabedoria para administrar essas qualidades com equilíbrio. É importante, porém, sempre refletir sobre a vaidade, o egoísmo, a prepotência e o autoritarismo. Olha o imperador que o tarô trouxe. O imperador, ele é autoritário, né? Ele é mandão, né? Ele é o bambambam. Bam, bam. Então, é importante que haja um momento para a gente refletir, para poder aparar essas arestas, né? Vaidade, o egoísmo, a prepotência, o autoritarismo, sentimentos fortes
sentimentos fortes que testam o verdadeiro poder, a coragem de vencê-los. Então é isso, é vencer tudo aquilo que é nocivo à nossa estrutura afetiva. E força na peruca para poder reconquistar o nosso amado todos os dias, para que ele se apaixone por nós todos os dias. E fazer também por onde da gente se apaixonar por eles todos os dias, né? Deixando os defeitos quietinhos lá e vamos exaltar as qualidades, já que virtuosos não existe virtuoso aqui. O único ser virtuoso que passou pela terra foi Jesus Cristo. Temos qualidades. Então vamos ressaltar as qualidades do nosso companheiro e parar de colocar em evidência os defeitos, né? Vamos ser sábios. Tá bom, meus amados? Então vamos lá, todos os dias, reconquistar os nossos amados. Um beijo no coração. Que nosso Senhor Jesus Cristo, o Senhor da vida, que Maria de Nazaré, nossa Mãe Santíssima, nosso anjo tutelar da espiritualidade, ilumine e abençoe a cada um. E o relacionamento de vocês também, tá bom? Beijos no coração, fiquem com Deus e até a próxima leitura.